Então a gente vai continuar falando dos bacilos gram-positivos, tá? E hoje, obviamente, o próprio nome do gênero está elucidando isso, né? Também é um outro bacilos do gênero que a gente dá o nome de bacilos, tá? O gênero bacilos também tem essa forma com relação à sua forma, apresentação aí como observado na microscopia, tá? E é um gênero bastante importante na medicina veterinária, como também em saúde pública. Inclusive essa bactéria aqui, obviamente, esse gênero, principalmente uma espécie dentro desse gênero chamado de Bacillus anthracis. Não sei se alguém aqui já ouviu falar. Ou de um possível caso aí de terrorismo pelo antrax, né? Então era justamente essa bactéria que a gente já vai entrar nos bacilos formadores de esporos, tem uma importância muito grande. Não com a questão da infecção em saúde pública, né? Mas logicamente pela característica de resistência por serem bactérias formadoras de esporos. Tá? Depois desse gênero a gente vai falar do gênero Clostridium, que aí tem uma importância maior com relação à infecção, que são as bactérias causadoras, né, de duas importantes patologias, que são o tétano e também o botulismo. Tá? Mas a gente vai observar que eles têm características semelhantes, esses dois gêneros, tanto o bacilos como também o clostridium. Logicamente, a principal é por serem bactérias formadoras de esporos. Tá? O gênero bacilos ele já tem uma patogenia, quando fala das causadoras, é a possibilidade de causar doença, uma patogenicidade, um pouco mais limitada comparado ao gênero clostridium, que a gente vai falar na aula que vem. Tá? O gênero bacilos está mais relacionado à importância, infecções em determinadas espécies de animais. Tá? Uma das mais importantes que é considerada, que eu falei para vocês, que é o Bacillus anthracis, ele já foge um pouquinho dessa regra, mas tem importância tanto em saúde pública, questão de problemas respiratórios, como também na medicina veterinária, causadora de uma doença chamada carbúnculo. Tá? É um dos grandes problemas aí. Tudo bem? Com relação ao bacilos, tá? O gênero bacilos, como você pode falar, então, característica geral, são bacilos gram-positivos. Tá? E essa foto, que eu mostro para vocês, essa foto de uma lâmina, justamente no isolamento que a gente fez aqui, elucida as principais características do bacilos, desse gênero, que é justamente uma forma, a forma, obviamente, que é bacilar, tá? E olha o arranjo que eles são dispostos, em forma de corrente. Tá? Então, poderiam ser considerados os bacilos com arranjo do tipo estrepto, concordam? Tá? Os chamados de streptobacilos, dessa forma. Mas como essa classificação com base no arranjo relacionada a bactérias que têm forma bacilar, ela não é muito frequente nem muito empregada, isso acaba ficando em segundo plano, nem sendo muito relatado, tá? Para desse gênero. Mas o que vocês podem observar aqui é que são bacilos, também de gram-positivos, e que tem característica bastante retangular, ó, tá? Então, você pode observar nos polos, é praticamente como se fosse um ângulo reto, tá? Nos seus polos aqui, de forma bastante retangular, bem delimitado esse bacilos. Diferente de outros bacilos, né, de outras bactérias que têm forma bacilar, como o próprio clostridium, que você já tem uma forma mais afilada nas pontas. Aqui não, isso é uma característica bem relevante quando a gente faz a bacterioscopia para poder chegar no diagnóstico, pelo menos do gênero. Tá? É uma característica bastante importante aqui. E em cadeia. Então isso já dá um indício, tá, de que é realmente o gênero bacilos. Outra característica que vocês conseguem observar aqui. Qual é? Nessa foto aqui. Ó. O que tem dentro desse bacilos? Normal, bacilos. Estão vendo dentro, bem central em cada um deles aqui, ó, há processo de formação de esporo. Então, chama do endosporo. A formação dele é bem central, ó, é no meio do bacilo que começa a formação do esporo. E isso é uma característica importantíssima para a gente diferenciar do outro bacilo gram-positivo formador de esporo, que é o clostridium, onde o processo de formação do esporo, né, onde está situado o endosporo, ele já é na sua forma, na localização mais apical da bactéria, tá? Na forma polar, melhor dizendo, apical, na forma nos polos das bactérias. Então você tem essa formação desse endosporo, o baulamento, já na ponta do bacilo. Com relação ao gênero bacilos, você tem a formação do endosporo, ele é central, tá? Então isso é uma característica muito importante para diferenciar bacilo de clostridium. Tá? Do próximo gênero que a gente vai falar com relação a isso. Tá? Outra característica importante relacionada a bacilos é a formação, a produção de uma cápsula bastante espessa e importante para essas bactérias. Tá? A presença de uma cápsula que toma uma parte, digamos assim, bem considerável do volume, que dá um volume bem considerável à bactéria, ela tem função antifagocitária, tem uma série aí também de atuações, né, sendo restos metabólicos e tudo mais,
que potencializam, favorecem a sobrevivência da bactéria, tanto no ambiente, como também dentro do organismo animal. Então, sua função patogênica ela é potencializada em decorrência da presença dessa cápsula aqui, que pode variar de consistência conforme for o ambiente que essa bactéria está vivendo. A gente vai falar mais para frente, tá bom? A gente, com relação a isso. Algumas espécies são móveis, outras são imóveis, tá? Apresentam flagelo e outras não apresentam flagelo. A gente vai observar que existem praticamente 4 espécies de bacilos importantes que a gente vai falar, mas principalmente dando um foco maior em 3, tá? A ampla maioria são imóveis, tá? Não apresentam flagelo, mas a gente vai ver que existem espécies onde apresentam flagelo. A gente vai falar de cada uma delas, tá? E outra característica que está relacionada à adaptação a diferentes ambientes, né, de crescimento. Cresce tanto em aerobiose como também em anaerobiose. Então vocês notem o poder que tem essa bactéria de adaptação a diferentes ambientes, tanto na presença como na ausência do oxigênio, tá? Tem a função, tem a possibilidade, né? São produtoras, formadoras de esporos, né, que são centrais aqui, mostro aqui para vocês de forma mais detalhada. Então, tem uma alta capacidade de adaptação, certo? Então, o bacilos, ele é uma bactéria comumente encontrada em ambientes, seja no solo, na água, como também é um importante micro-organismo causador de doença, tanto população humana como também animal. Então, o próprio ser, indivíduo que está sendo infectado, ele também é um transmissor também desse patógeno, tá? Dessa bactéria aí. Tudo bem? Tá certo, gente? Então aqui vem a alta capacidade de resistência com relação ao bacilos. Outra característica importantíssima, tá, desse gênero quando a gente fala da formação do esporo. O esporo só é apresentado em altas concentrações de oxigênio, tá? Quando você tem uma situação onde apresenta uma concentração de oxigênio altíssima, rica, tá? Diferente, por exemplo, do que é acondicionado em alguns tecidos, tá, dentro do animal, você tem a formação do esporo. Então, no animal, isso que eu coloquei aqui, nunca em vivo, no animal, no ser humano, seja no seu hospedeiro, a bactéria nunca vai se encontrar na forma esporulada, tá? Sempre na forma vegetativa, com o seu metabolismo, produzindo toxinas, produzindo aí, tendo multiplicação, duplicação bacteriana. A forma esporulada, onde ela é encontrada? No ambiente, tá? Então, no solo, nas superfícies, ela é onde ela vai estar na sua forma esporulada. Tudo bem? É onde ela vai apresentar maior resistência, que justamente a forma de esporulação. Isso também é uma característica importante que diferencia o gênero Bacillus do gênero Clostridium. O Clostridium já é o contrário. Você vai encontrar justamente a forma esporulada no animal também, tá? Que aí você já tem um processo, já são anaeróbicos restritos, ou alguns são aerotolerantes. No caso do bacilos, eles crescem em ambos os ambientes, tá? Então, ah, professor, mas ambiente aeróbico, ele não tem capacidade de multiplicação? Tem. O problema é o quê? Aeróbico está relacionado o quê? Com a presença de oxigênio. Mas a gente fala num gradiente, num teor de oxigênio atmosférico, tá? Num teor, por exemplo, de oxigênio em vivo, num animal, por parte de toda a oxigenação que se tem na circulação sanguínea, nos tecidos. Isso acaba limitando, não é algo que seja danoso para a bactéria. Então, ela vai se manter na sua forma vegetativa. O problema é quando ela encontra uma concentração de oxigênio muito elevada, que geralmente está associado em, por exemplo, em placas, em até em formação de uma lâmina. Você tem contato da bactéria com a atmosfera, que é riquíssimo em oxigênio. Então, dessa forma, no ambiente, ele entra em processo de esporulação. Tá? No animal, por ter já uma concentração de oxigênio mais controlada, limitada, ela sempre está na sua forma vegetativa. O que significa forma vegetativa? Com metabolismo, se duplicando, produzindo toxinas normalmente. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida com relação a isso? Sem dúvidas? Então vamos lá, tá? Aqui é só dando um foco maior esse esquema aqui, mostrando para vocês os grandes, né, as situações, logicamente não está falando aqui do esporo, né, nesse primeiro foco aqui, mas notem que você tem o cromossomo, você tem genes plasmidiais, a parede celular, e olha a dimensão que se tem da cápsula que é formada. Tá? Então essa cápsula aqui bacteriana, tá?
ela tem uma função também, além da proteção da própria parede celular, muitas vezes oculta aí proteínas da parede celular que poderiam ser estimuladores de resposta imune, tá? Impede a fagocitose, então isso dá uma resistência inclusive para essa bactéria, além do processo de esporo, né, que está vendo aqui atrás, aqui, também de uma resistência significativa enquanto essa bactéria estiver na sua forma vegetativa, na sua forma com metabolismo ativo também. Tá? Nem todas as bactérias produzem uma cápsula assim tão espessa e tão organizada. Então, o que é o problema relacionado a bacilos também, além dos problemas relacionados à doença diretamente no animal? É contaminação de ambiente. Então, por exemplo, manipulação de alimentos, seja animais, produtos de origem animal, ela tem, por ter uma cápsula mucoide aqui, que a gente está vendo, por exemplo, numa variação, ela tem capacidade de formar o que a gente chama de biofilme. Tá? Então, sobre superfícies onde você tem a deposição constante daquela bactéria, ela consegue encontrar condições favoráveis e se duplicar. E sendo assim, ela vai formar como se fosse um filme, tá? Uma lâmina bacteriana, muito resistente à ação de desinfetante, à formação de qualquer outro agente sanitizante. Então esse é um problema, além da formação do esporo, a sua forma vegetativa também tem uma resistência muito grande no ambiente. Tá? Então, por exemplo, utilizado em produtos de origem animal, em locais que são fornecidos alimentos, cuidados e tudo mais, como higienização, qualquer utensílio utilizado, tem que ser bem higienizado em decorrência da possibilidade de formação desse biofilme. E uma vez formado o biofilme, o problema para se ter, né, para eliminar o biofilme, justamente tem que associar a temperatura, tem que associar a pressão, uma série de fatores. Então, simplesmente a ação abrasiva de uma bucha, de um desinfetante, um detergente ali e tudo mais, num único momento, não é suficiente para retirar esse biofilme. Tá? Então, essa bactéria aqui também entra como também uma importante causadora, muitas vezes, de contaminação alimentar. Tá? Também pela manipulação de animais infectados, que obviamente você tem a bactéria ali. Tudo bem? Dúvidas com relação às características gerais, gente? Então, o que é importante vocês saberem aqui? Formação bacilos, forma, o arranjo em cadeia, a produção de uma cápsula espessa e também, principalmente, em que situação você tem a formação do esporo bacteriano, tá? Que é em altas concentrações de oxigênio, ou seja, no ambiente. Em vivo, nunca. Tá bem? Vamos lá. Bom, essas seriam as duas espécies principais, tá? De bacilos relacionados à medicina veterinária. Saúde, tá? Quando a gente fala de bacilos antraces, ela tem importância também em saúde pública, tá? Mas na medicina veterinária, obviamente que é o foco, a gente está falando de microbiologia veterinária, ela é a causadora de uma doença letal, praticamente, que tem uma distribuição significativa, principalmente em bovinos, chamado carbúnculo hemático. Tá? O carbúnculo hemático determina uma lesão sistêmica, né? Uma doença sistêmica no animal, e que causa muitas vezes... esse animal vem a óbito, tá? E você tem uma outro gênero, outra espécie bacteriana do gênero bacilo, chamado Bacillus cereus, tá? Importante aí também na microbiologia de alimentos e também tem um papel patogênico, por exemplo, em casos de aborto, tá? Já foi associado também Bacillus cereus, apesar de não ser um patógeno bastante comum, né? Apesar de não ser um patógeno comum em bovinos, mas já foi descrito casos de aborto por essa bactéria em bovinos também, tá? O principal, que é o que se dá mais enfoque tanto na medicina veterinária, é o Bacillus anthracis, né? Então, isso aqui, tanto saúde animal como também saúde pública, né? Relembrando aí casos, principalmente no 2005, mais ou menos, para frente, até 2009, teve casos aí, tentativa, na questão de terrorismo. Não sei se alguém lembra aqui, tá? Principalmente acho que uns congressistas lá americanos lá recebiam uma carta que tinha um pó branco dentro, né? Então, quando a pessoa abria a carta, esse pó, pela diferença de pressão que tinha, era suspenso no ar e a pessoa inalava esse pó. O que, que era esse pó? Milhões e milhões de esporos bacterianos, que quando entram no organismo da pessoa, que inalou, vai se alojar lá nos alvéolos pulmonares, por serem bem pequenos, microscópicos, e lá que ele encontra o quê? Um ambiente adequado. Um menor gradiente, concentração de oxigênio, o que vai acontecer com esse esporo? Ele vai germinar e volta a ter a sua forma vegetativa e aí causava, muitas vezes, o quê? A morte do indivíduo. Tá? Então, você imagina uma pessoa inalando milhões e milhões de esporos. A carga bacteriana que essa pessoa inalava era muito grande. Mas quando abria, tá? Não dava para ver nada não, né?
Por quê? Porque às vezes era embalado por questão de diferença de vácuo, por exemplo, ou uma pressão muito interna dentro do frasco, que quando abria a carne, a cata, você tinha o quê? A saída da pressão. E aquilo ali suspendia no ar e a pessoa inalava, né? Queira ou não queira. Então, vários, acho que foram dois, e chegou, se não me engano, um político americano também chegou a morrer, inclusive, por isso. Foi, era utilizado bioterrorismo, a gente em 2005, né? Teve uma repercussão muito grande aí com relação a isso. Tá? Se alguém quiser mandar uma cartinha para Brasília, não põe isso daqui, tá? Pelo amor de Deus. Tudo bem? Brasília, então, João Pessoa está aí também, né? Se alguém quiser, mas não tem problema. Tá bom? Brincadeira, gente. Tá certo? Por que que ela tem uma ampla prevalência? Tanto importância à saúde pública, à saúde animal? Porque ela está presente no ambiente. Então, é muito fácil, todo alimento, seja ele uma leguminosa, seja ele relacionado de origem animal ou vegetal, está presente bacilos, tá? Está presente essas bactérias. Então, o solo e a água são mantenedores dessa bactéria. Principalmente por quê? Como que eles resistem muito tempo no ambiente? Porque elas estão em que forma, o bacilos? Esporulada, tá? Na forma de esporos. Então, para a gente ter uma ideia da questão de resistência, uma forma esporulada ela pode durar décadas, tá? Como que faz para destruir um esporo? Vocês tiveram na microbiologia geral uma aula chamada de controle de micro-organismos, não tiveram? Vocês viram lá vários métodos de controle, eliminação, até de esterilização, né? Vocês viram um método chamado autoclavação? Era a temperatura, né? Um método meio úmido, né? De eliminação, associado a uma pressão. Vocês lembram a temperatura, certo? 121 graus, não era? A pressão mais de uma atmosfera, por 15 minutos, no mínimo. Da onde saiu esse número? Da onde saiu esse tempo? Foram testando bactéria por bactéria? Não. É justamente o intervalo mínimo, que tem uma segurança mínima para poder justamente inviabilizar ou destruir a forma esporulada de qualquer bactéria. Então, vocês imaginem uma temperatura de 121 graus Celsius, por 15 minutos, sobre um bacilo, sobre uma forma esporulada em bacilos, ou clostrídio, o que seja, e ainda associado a uma atmosfera ainda a mais. Que é praticamente uma panela de pressão aquilo. Então, olha o grau de resistência. Por 15 minutos, um esporo resiste daquela forma. O que dirá num ambiente sem qualquer interferência de pressão, umidade, por aí em diante? São décadas, tá? Que essa bactéria, que essa forma esporulada vai sobreviver. Além disso que eu falei para vocês, a forma vegetativa, graças também ao intervalo de geração dessa bactéria, que também é muito rápido, né, muito curto, então ela se duplica rapidamente. Além disso, tem a questão da cápsula, então isso dá uma resistência significativa quando essa bactéria está na forma vegetativa. Em torno aí de uma, duas semanas. Sem qualquer nutriente, ela consegue sobreviver, consegue se duplicar. Tá? Isso no solo e na água. Então, é uma bactéria que tem uma facilidade muito grande de ser mantida no ambiente. E dessa forma, quando ela se mantém facilmente no ambiente, muitas vezes ainda se duplicando, contaminando uma série de utensílios, alimentos, água, por aí em diante, maior vai ser a distribuição. Concordo? Quanto maior a distribuição, maior a probabilidade de algum animal, de algum indivíduo, um ser humano, por exemplo, ir lá e ingerir essa bactéria contaminando, por contaminação de alimento e água. Tá bem? É uma bactéria oportunista? Não. É o que a gente chama de uma bactéria que a gente considera ela como um patógeno evidente. O que significa isso? Que mesmo a pessoa, o indivíduo que esteja imunocompetente, que tenha o sistema imune fisiológico funcionando perfeitamente, sadio, ela pode determinar a infecção. Tá? Pode determinar a doença, pode determinar lesões. E no caso dos bovinos ou ovinos, tem a doença que é o carbúnculo hemático, que é altamente letal. Tá? Então, tem uma ampla distribuição e decorrência da bactéria está presente no solo, está presente na água. Tá bem? Uma característica importante que está associada aqui eu falei, né, da questão da inativação. Tá? Uma característica importante que eu falo também com relação ao bacilos, é que muitas vezes as doenças, por exemplo, carbúnculo, ela tem uma importância muitas vezes regional. Tá? Por que isso significa? Que algumas regiões dentro do próprio estado ou dentro do município, ela tem mais relevância e outras regiões não, muitas vezes. Por exemplo, se a gente comparar estados aqui na região Nordeste, tá? Pelos levantamentos que se teve, epidemiológico da identificação da bactéria,
você tem muito mais relato de casos de carbúnculo hemático no estado da Paraíba do que no estado de Pernambuco. Por quê? Será que não é estudo que está sendo feito lá ou não encontra muito essa bactéria? Pode ser. Porque a gente fala o quê? O esporo está presente no solo, está presente na água ali. Então, o que, que é um mantenedor ou que fornece esse esporo para o ambiente? Eles são originários ali do ambiente? Não. Quem fornece, muitas vezes, a questão do esporo para o ambiente é justamente o animal infectado. Então, quanto mais casos você tem de esporo e esse animal, por exemplo, ser localizado em determinada propriedade, enquanto ele estiver infectado, o organismo não conseguiu destruir essa bactéria, o que está acontecendo? Esse animal está eliminando esporos no seu trato digestivo, está eliminando esporo pelas fezes e vai contaminando toda aquela área. Esses esporos vão sendo mantidos no solo, na água. E como é uma doença fatal, a própria decomposição desse animal, no processo aí da morte natural, em decorrência dessa infecção, toda essa carcaça aqui que vai apodrecendo ali no meio do pasto, por exemplo, uma criação extensiva, ninguém vê. Fica ali parado, decomposição, e é o quê? É uma fonte de infecção. E toda aquela bactéria, aquele esporo vai se tornar de forma esporulada e vai ser mantido justamente na terra, no solo, tá? Contaminando aquela área ali. Tudo bem? Como outro animal acaba se infectando? Pelo próprio pastejo. Então, você tem o crescimento, formação ali do pasto e tudo mais, num solo contaminado por esporo do bacilos. Ao fazer a pastagem, vai lá ingerir aquele volumoso, o que vai acontecer? Está ingerindo esporos. O que acontece com a bactéria quando entra no organismo animal? Permanece em forma de esporulada? Não, entra na forma vegetativa. E aí, o que a gente tem? Se pega um animal mesmo imunocompetente, essa bactéria tem ciclo de duplicação rápida. E aí vai produzindo, se duplicando, até o ponto o quê? De tomar grande parte do animal, entrar em processo de bacteriemia, se espalhar pelo organismo animal e aí ter a doença. Tudo bem, pessoal? Tá? E isso acaba virando o quê? Um ciclo. Seja um animal eliminando essa bactéria, tá? Porque ele ingere, a bactéria permanece no trato gastrointestinal. Resiste, é uma forma esporulada. Uma cápsula altamente calcificada. Consegue resistir suco gástrico, que não é o foco principal da digestão de ruminante. Suco, principalmente enzima bacteriana, resiste tudo. Então vai lá para o trato intestinal. Ali se duplica. Quando eliminado pelas fezes, é mais bactéria na forma vegetativa sendo eliminada. Quando atinge no ambiente, o que ela faz na forma vegetativa? Se transforma em esporo. E ali resiste por décadas. Então você tem o quê? Contaminação ambiental. E muitas vezes você tem regiões específicas, são mais contaminadas, outras menos contaminadas ou nem são contaminadas. Então, por exemplo, você limitar a falar, por exemplo, que, como eu falei para vocês, o estado da Paraíba apresenta muito mais casos de carbúnculo hemático comparado ao estado de Pernambuco. Lógico, vamos ver o plantel, a quantidade de bovino e ovino que tem nisso daí, né? Comparado entre os estados também isso é significante. Mas o que significa muitas vezes? Será que o estado da Paraíba, você não tem regiões muito mais contaminadas por esporos do que comparado a algumas regiões de Pernambuco? Pode ter, tá? Você tem essa relação. Muitas vezes você tem cidades, regiões dentro do próprio estado, que pode muitas vezes concentrar maior quantidade de animais, né? Do que comparado a outras regiões onde você tem já um clima mais intenso, uma diversidade climática muito maior. Isso acaba resistindo. Então aqui, ó, você tem áreas que são consideradas, até colocou aqui em asterisco, que pode existir verdadeiras incubadoras da bactéria. Então, sabe-se muitas vezes, você colocar um gado naquela região onde você já teve muitos casos de carbúnculo, é questão de tempo aparecer novos casos, porque a área ali está contaminada por esporo. Tá? Quando a gente vai falar de clostridium, também tem essa mesma relação. Tudo bem? Então, isso acaba virando o quê? Um ciclo, que dificilmente vai ser interrompido. Tem como eliminar os esporos do ambiente? Não. Né? Ninguém vai passar fogo também lá, que não vai eliminar. Tá? Tanto é a questão de fogo, gente, esqueci de falar para vocês, por exemplo, análise laboratorial. Quando você tem um crescimento em uma cultura lá, uma colônia, você vai pegar e vai fixar. A fixação geralmente que faz não é pelo calor, evaporação, você põe na água, daí ele pera ali, faz a fixação na lâmpada, depois fazer a coloração de grã, não era assim? A bactéria resiste ao calor.
Então, o próprio momento que você está pegando uma colônia de bacilos, fazendo a lâmina para poder observar no laboratório, aquilo ali já é uma fonte de infecção. Você pode estar inalando bactéria ali. É altamente viável. Então, para preparar, quando foi preparado, sei que vou voltar muito, mas tudo bem. Por exemplo, essa lâmina aqui, há um risco biológico inserido nisso. Tá? Por isso que próxima aula prática, todo mundo manipulando bacilos. Não, tá? Não vamos fazer com relação à decorrência do risco biológico. Tudo bem? Oi? Provavelmente. Vai ter que dividir. Tá? Assim, eu vou ver certinho como eu vou fazer, porque pela capacidade que tem lá no laboratório também, mas são 25 ou 30, eu acho, que dá a questão de banqueta, tem pouco microscópio também, tá? Mas eu vejo, falo, vejo certinho com vocês. Tá? Oi? Não, vou tentar fazer aqui, tá? Do hospital, então, eu dividi a turma em 5, acho, se tiver lá, porque tá, não tem condição, né? É bem feio ali. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida com essa parte introdutória relacionada aos principais aspectos, características gerais do gênero Bacillus? Não? Agora a gente vai começar a falar da espécie, principalmente aí, do Bacillus anthracis, tá? A gente vai falar justamente as características principais que não mudam, tá? A grande diferença que eu falei para vocês, existem Bacillus móveis e imóveis, os Bacillus anthracis são imóveis, tá? Não apresentam flagelo. Tem a mesma disposição em cadeia, são gram-positivos, a formação do esporo é central, tá? E aqui, eles podem ter cepas, variantes de bacilos que podem ter sua forma encapsulada ou não encapsulada, tá? Geralmente, o que se encontra são bactérias encapsuladas, tá? Do gênero Bacillus anthracis. A cápsula é principalmente formada por esse polipeptídeo aqui, o D-glutamil, tá? Ela tem uma função enzimática muito, enzimática, função antifagocitária, tá bem relevante, o que faz que essa bactéria consiga sobreviver em vivo, tá? A gente vai aí nos primeiros momentos aí dessa elaboração de uma resposta imune e tudo mais, ela tem função antifagocítica, então, obviamente, tem maior sobrevivência para a bactéria, tá bom? Então, ela tem uma forma de burlar a resposta imune aí também e determinar a maior sobrevivência. Tá? Esse polipeptídeo aqui está em forma de contraste por imunofluorescência indireta, todo que seria essa cápsula aqui fluorescente. Ó. Vocês estão observando e notem o quanto ela é espessa. Tá? Então, logicamente, isso protege os antígenos, aí, protege todas as estruturas da parede celular da bactéria. Tudo bem? Dúvidas com relação a essa parte? Tá? O que é importante sempre a gente falar nas aulas, vocês já estão vendo que está sendo uma constante. A gente vai dar enfoque maior nos fatores de virulência e depois em diagnóstico. Tá? Começando a falar dos fatores de virulência, o que significa? São as estruturas, produtos, restos do metabolismo qual a bactéria causa um dano, né? Ao tecido, ao animal, ao indivíduo. Um desses produtos celulares são chamadas toxinas ou mesmo chamadas de holotoxinas. Tá? Essas holotoxinas são muito importantes, principalmente quando a gente fala de Bacillus anthracis. E é por meio dessas holotoxinas, da ação dessas holotoxinas, é que determina todo o poder de dano, de causar doença, de lesão, que é responsável por essa bactéria. Tá? Então, por exemplo, carbúnculo hemático é uma somatória de ação, tá? De ações, melhor dizendo, tá? Dessas proteínas aí, dessas toxinas. Então, a gente vai falar de três delas, principalmente existe uma quarta, mas justamente a interação dessas três holotoxinas, a gente vai falar um, dois, três, ou fatores aí de virulência, que responsáveis aí pelo dano celular, dano tecidual e pela morte do animal, tá bom? Existem três fatores aí, ou mesmo chamado de três holotoxinas, tá? Alguns livros, os mais atuais, vocês vão ver essa denominação aqui. Em vez de chamar de holotoxina 1, holotoxina 2, holotoxina 3, ele referencia justamente o problema, o que causa aquela ação daquela toxina, tá? Então, em alguns livros mais novos, vocês vão ver, ao invés de holotoxina 1, vocês vão entender, vão buscar chamados de fator de edema. É uma proteína, é uma toxina, tá? Resto do metabolismo dessa bactéria, que vão ser liberadas ali durante o metabolismo bacteriano, dando replicação, duplicação bacteriana, vai liberar e vai atingir a superfície, a membrana plasmática das células. Tá bom? Que é uma proteína.
Além do fator de edema, você tem um outro chamado fator protetor do antígeno, tá? Esse fator protetor de antígeno é como se fosse um adaptador para que ambas, tanto o fator de edema como o fator letal, consigam atuar na membrana plasmática da célula. Então ele é um componente obrigatório para poder tanto o fator de edema como o fator letal agir diretamente na membrana plasmática, tá? Então o fator letal, vou mostrar para vocês, tá? O fator de edema, logicamente, o que é o edema? Inchaço, não é? Quando você tem um edema, por exemplo, um inchaço, significa o quê? A perda de líquido, né? Ou a saída de líquido para ser localizado em determinado local, né? Localizado em determinado local, né? Essa é boa, essa é redundância. Então, por exemplo, o conteúdo, água intracelular, líquido intracelular, ele é liberado, saído dessa célula para ser localizado no espaço extracelular, ou mesmo um espaço entre as células, interstício ali das células. O que isso vai causar? Um inchaço num órgão, tá? Isso é um dos principais sinais clínicos relacionados ao carbúnculo hemático, é quando o animal ele apresenta um inchaço generalizado, tá? De superfície, muitas vezes, tá? Então, além de perder líquido essa célula, olha o que vai junto, ó. Eletrólito. Então, é todo um grupo celular sofrendo ação desse fator de edema, perdendo conteúdo intracelular. Como é que vai ficar o metabolismo, mesmo basal, dessa célula? Totalmente comprometido. Então, muitas vezes, esse comprometimento vai fazer com que essa célula perca a função dela. Então, a homeostasia, todo o processo fisiológico desse tecido vai ser comprometido. Então, muitas vezes, você tem falência de órgãos justamente pela ação do fator de edema. Tudo bem? Outra questão que faz é o fator letal. Tá? Depois eu mostro ele para vocês. Pessoal, não tem como distribuir café para a turma toda? Tá coisa feia. Vamos lá. O fator letal, o próprio nome está determinando. Está relacionado à morte. Morte do animal? Não. Chega lá, mas a morte celular. Então, o fator letal é um antígeno, uma proteína liberada pela célula, pela bactéria, que tem a função, ó, olha isso daqui, ó, aí amantes, adoradores da imunologia. Aumenta a liberação de interleucina 1. Existe alguém? Não, né? Aumenta a liberação de interleucina 1. O que é interleucina 1? Tem função em quê? Todo mundo lembra? É a citocina. É a citocina. Que tem função, é liberado por macrófagos, liberado por células inflamatórias, que tem ação aonde? Que grupo celular? Leucócitos, óbvio, né? Mas principalmente vai estimular o quê? A produção, a liberação de células citotóxicas. A gente está falando de linfócito TCD8. A gente está falando de linfócito T citotóxico. Qual que é a função do linfócito T citotóxico? Cito... célula, tóxico, é tóxica a célula, fala, como você chama? Lívia, o que você tinha falado? A gente não chega nessa parte. Ah, vocês não chegaram nessa parte, verdade, tá? Oh, é verdade, gente, estão no terceiro período, começando agora. Mas eles chegam lá, vocês já vão saber, não, já vive na aula de microbiologia, tá? Tudo a ver, mas tem a ver sim, bastante. Células citotóxicas, tem função de eliminar células. Então você tem aqui a associação com o fator protetor de antígeno, eu vou falar daqui a pouco, se liga ao fator letal, e aqui você tem o quê? Uma alteração celular determinando a liberação de interleucina 1, que ativa essas células citotóxicas, que vão determinar o quê? A morte celular daquele tecido. Então é o próprio sistema imune, a bactéria acaba induzindo o próprio sistema imune a eliminar um grupo de células do próprio organismo, tá? Determinando a morte natural, praticamente natural, entre aspas, né, dessas células aqui. Como uma morte programada, como também a ação direta de células citotóxicas também sobre esse tecido. Tá bem? Tudo bem, pessoal? Tá? Então, como que cada fator de edema ou fator letal agem? Eles têm que estar ligados a esse fator protetor de antígeno. Esse fator protetor de antígeno sozinho não faz nada, tá? É ele ligado que vai se ligar, ele ligado ou ao fator de edema ou ao fator letal, que consegue se ligar ao receptor celular. E a partir dali, aquela ligação, a célula vai interpretar como seja para abrir todas as comportas e sair líquido, sair eletrólito, ou mesmo
vai se induzir a apoptose daquela célula. Ela reconhece, muitas vezes, toda a questão de maquinário celular, do seu metabolismo, ela acaba indo, né, tendo uma morte, entre aspas, programada aí por ação dessa toxina. Tá? Isso, não com os dois, um ou outro. Ele serve de um adaptador para os dois terem ação na membrana plasmática da célula. Tá? Tudo bem? Existe uma quarta, mas aqui um pouco mais restrito, chamado em um fator de virulência, que é a hemolisina. O próprio nome fala, hemolisina, lise de hemácias. Tá? Causam hemólise aí de hemácias, de ovinos, caprinos e coelhos. Então ele tem uma capacidade de terminar a hemólise, obviamente que isso aqui vai interferir na questão de oxigenação, todo o processo da função dos eritrócitos aí dessas duas espécies, principalmente ovino e caprino, né? Quando a gente fala de animais principais, animais de produção, mas também é problema aí na cunicultura também, tá? Em parte dos coelhos já foi associado à ação dessa hemolisina. Em bovinos existe muito pouco essa ação, não tem capacidade hemolítica em hemácias de bovinos. Então, por isso, muitas vezes, a gente nem considera esse produto celular como um fator de virulência, é específico para algumas espécies, tá bem? O que importa aqui é justamente a ação desses três fatores aqui que vai determinar a alta letalidade que essa espécie bacteriana tem, principalmente sobre bovinos e ovinos, tá? Tá bem? Então vocês imaginam, células perdendo líquido, eletrólitos, alterando toda a função e, além do mais, os tecidos sendo destruídos. Pela ação direta bacteriana, tá? Por restos aí produzidos, por essas toxinas produzidas pela bactéria. Bom, sempre lembrando que é uma bactéria que tem alto poder de duplicação. Então, você tendo duplicação exponencial, lembra disso? 2, 4, 8, por aí em diante. Duplicando em grande quantidade, apresentando uma cápsula antifagocitária, então já debela um pouco inicialmente a resposta imune, então você precisa, o animal precisa ter um tempo maior para estabelecer uma resposta imune contra essa bactéria. Só que chega um momento que a carga bacteriana é tão grande decorrência da duplicação, e quanto mais bactéria, é mais fator de edema, fator letal atuando. Que chega um ponto que o dano já é tão grande que o organismo já não tem nem condições, no organismo do animal tem condições de estabelecer uma resposta imune específica para eliminar a bactéria. Somente com a ação do que você consegue eliminar a bactéria nesses casos? Administração, por exemplo, da assistência veterinária, assistência técnica, é o que, muitas vezes? Uso de antibiótico, tá? Que inclusive é uma das bactérias que também tem ampla resistência a antibiótico aqui. É um dos problemas graves também, tá? Já foi demonstrado aí, principalmente em decorrência da produção de uma enzima chamada beta-lactamase, não está aqui, que é das penicilinas, né? Dos beta-lactâmicos aí, que tem uma resistência muito grande. Tudo bem? Dúvidas, gente, com relação à ação desses fatores aqui? Tem uma imagem aqui que fica um pouquinho mais fácil, tá? Para mostrar para vocês aqui. Então você tem aqui o fator de letal e o fator de edema. Tá? O verdinho letal e o fator de edema. Notem que ele precisa do fator protetor de antígeno, ó, o PA aqui, para formar, né, um heptâmero aqui, ou seja, 7 unidades para formar como se fosse um local para ligação, para ação do fator de edema como fator letal, poder ser absorvido pela membrana plasmática da célula e lá dentro atuar. Ele mexe todo o metabolismo associando tanto com uma perda de eletrólitos, determinando o edema, aumento, mais perda da função, como também a apoptose celular. Fora isso, dependendo da presença desse fator letal, do fator edema, do letal, melhor dizendo, o que vai acontecer? Vai ativar, vai favorecer a produção também de células citotóxicas. Então, essas células de tecido também vão ser destruídos também por células citotóxicas. Tá? Principalmente células, vocês vão ouvir falar, chamadas células NK, tá? Chamadas natural killer, que é um composto, um grupo leucocitário diferenciado aí. Tudo bem? Alguém tem alguma dúvida com base na ação desses dois fatores? Pessoal? Não? Bom, vamos falar então de crescimento. O Bacillus anthracis, como eu falei para vocês, como também todo gênero de bacilos, ele tem
tanto crescimento em aerobiose como anaerobiose. Então, a atmosfera gasosa para o bacilo não é qualquer impedimento de crescimento. A grande diferença é o quê? A concentração de oxigênio. Então, no ambiente aeróbico, onde você tem uma rica a taxa de oxigênio, muitas vezes em ambientes atmosféricos normais, isso para ele, para algumas espécies, algumas cepas, é algo que é inóspito, tá? Essa bactéria ela vai cessar crescimento e vai entrar na forma esporulada. Tá? Mas em condições, por exemplo, no organismo do animal, de um indivíduo em vivo, o ambiente aeróbico, para ela, é algo que não interfere no metabolismo. Então, essa bactéria vai ter um metabolismo normal e duplicação frequente. Tá? Então, quando a gente traz isso para o laboratório, essas características de crescimento dela para o laboratório, a gente pode determinar tanto o crescimento bacteriano em aerobiose, numa estufa normal, como também em anaerobiose, na ausência do oxigênio. Ela vai crescer da mesma forma. O que vai mudar de uma via para outra? A via metabólica, né? Respiração celular substituída por fermentação, tá? Na questão da anaerobiose. Então, por isso, a gente divide, de forma didática mesmo, duas possibilidades de crescimento, em aerobiose e em anaerobiose. O que isso reflete na bactéria? Não muda a via metabólica? Em anaerobiose para aerobiose, não muda necessariamente. Você não tem oxigênio, vai com uma respiração, cessa, fermentação. Não vai mudar também o produto metabólico, o resto do metabolismo bacteriano? Vai. Então você tem uma interferência também na duplicação bacteriana, na taxa de multiplicação, como também no tipo de colônia que é apresentado em anaerobiose para aerobiose. Então, o Bacillus anthracis é um gênero bacteriano, se vocês viram na micro geral, que apresenta o que a gente chama de dimorfismo colonial. Tá? Variado aqui no caso pela atmosfera gasosa. Então a bactéria, quando se fizer na mesma agar-sangue, por exemplo, um agar-sangue, você pegar, semear o Bacillus anthracis, colocar em aerobiose e colocar outra placa em anaerobiose, presença ou ausência de oxigênio, você vai ter o quê? Colônias totalmente diferentes. Por quê? Porque o ambiente atmosférico interfere no metabolismo, consequentemente interfere na formação da colônia. E a gente vai observar, a forma vegetativa é a mesma. O que muda de uma para outra? É o tipo de cápsula que ela vai produzir. Então, em aerobiose, tá, que seria a presença de oxigênio, vejam aqui, ó a faixa de crescimento. Ó, tem uma ampla faixa de crescimento. De 12 até 44 graus Celsius, ela pode determinar o crescimento. A temperatura ótima de crescimento é 37, que é a temperatura geralmente comum no organismo de um animal. Tá? Mas ela, vejam a variação, a taxa, né, a ampla faixa de crescimento, temperatura. O que isso significa, de 12 a 44 graus Celsius? O que isso tem relação muitas vezes? Tem interferência, por exemplo, esse aumento não favorece, por exemplo, a manutenção dessa bactéria no ambiente? Em diferentes climas, regiões? Sim. Tá? Então, estações, dependendo da região geográfica que se tem, aumenta a temperatura, diminuição da temperatura, isso não é problema. Tá? Por exemplo, lógico que em patos não vai aguentar a temperatura de 60 graus lá. É 44 no máximo que ela sobrevive. Mas aqui, 45 você já tem desnaturação. Tá? Frente a isso, o que tem? Mas olha a faixa de crescimento, ela é muito ampla, tá? De temperatura. Crescimento em 24 a 48 horas, sempre falando, é uma duplicação acelerada, é rápida. Então, em 24 horas você já consegue encontrar bactérias, tá? Colônias, formação de colônias ali. E olhem as características aqui, ó. Tá? Você tem colônias relativamente pequenas, de 2 milímetros, pode utilizar o agar-sangue. E vocês estão vendo esse aspecto da colônia aqui, ó? Com borda toda irregular, ó. Estão vendo? Não é aquela borda redondinha, brilhante, ela é uma colônia opaca e também borda irregular e também de característica friável. Todo mundo sabe que é friável, quebradiça, tá? Justamente assim, tá vendo como ela se despeda? Você vai fazer, dar uma alçada para pegar, para fazer um esfregaço, ela se desfaz. Por quê? Porque esse tipo de colônia em aerobiose, ela não tem muita capacidade de formar uma cápsula mucoide. Então, ela não tem um poder de ligação muito grande entre elas. Então, ela é atualmente quebradiça, é uma cápsula mais rígida. Tá?
Então ela não tem um aspecto mais mucoide. E a borda é irregular justamente por quê? Porque essas bactérias crescem em diferentes níveis. Então você vai tendo a formação, ela vai se alastrando pelo agar. Aqui dá para a gente ter uma ideia, olha como são bordas totalmente irregulares. Enquanto que, se fosse numa cápsula mais mucoide, ela concentraria de uma forma mais oval, mais brilhante, inclusive. Que é o que a gente vai falar que acontece na aerobiose. Tá? Então isso é uma característica importante. De poucas bactérias têm essa forma irregular e friável também. Tá? Isso daqui já seria a foto inverso, né? Se olhando por baixo da placa, com luz indireta, que seria aqui um agar nutriente. Oi, Vivi. Medusa, mitologia grega, coisa de americano, né? O americano gosta, por favor, isso é de simplificar a coisa, isso é bom, né? Cabeça de medusa, porque é verdade, queria explicar, né? Pela questão, né, de você ter várias, a questão da cobra, né, cabeça da medusa, que bordas irregulares. Bastava falar borda irregular, né? Em vez de cabeça de medusa, não tem tanto sentido, tá bem? Diferente do que em anaerobiose. Temperatura mais baixa, tá? 37 graus Celsius, pode ser a temperatura ótima. Foi um errinho aqui de digitação, vocês podem colocar ali em cima. O tempo é a mesma coisa, muda via metabólica, tá? Não tem problema. No caso aqui, ela já vai necessitar de meios mais ricos, de meios específicos. Até numa temperatura aí de 20% de concentração de gás carbônico, isso para a bactéria já é um ambiente anaeróbico, tá? Então isso acaba favorecendo você tendo uma mudança aí. Tá? Notem como há um dimorfismo. Olha a característica de colônia nessa em anaerobiose. O que vocês estão observando aqui? Ó? Um aspecto bem mais mucoide, não é? Tá? Brilhante. Não é tão opaca. E olha a borda, regular. Tá? Por que que chega a esse ponto aqui? Pela cápsula ser mais mucoide. No caso aqui, você já tem uma via fermentativa metabólica. E com isso, o que, que muda? O resto do metabolismo. Consequentemente, a formação da cápsula vai ser feita por outro produto. Uma quantidade muito maior de açúcares aqui no caso. Tá? Decorrência do fruto da nutrição, não resposta da fermentação é açúcar. Mas alterações dessa proteína, elas vão ter um conteúdo muito mais, menos proteico e mais açucarado, entre aspas, muito mais carboidrato. Tá? Pelo glutamil. Tudo bem? E isso você tem aí a manutenção, esse aspecto mucoide da colônia. Por ser já realmente apresentar aquela, como eu falei no começo da aula, aquela cápsula espessa, mucoide. E essa sim é a possibilidade de formação de biofilme. Tá? Que a gente falou até no começo, que é uma importância aí na questão de manuseio, elaboração de produto de origem animal, por aí em diante. Tudo bem, pessoal? Dúvidas? Com relação, qual que seria a outra etapa para a gente poder fazer aqui, pelo menos bater um martelo, jurar de pé junto, que é do gênero bacilos? Tanto aqui, qual que é o próximo passo quando você tem a colônia? Esfregaço, né? Vai lá, vai fazer a fixação em lâmina, coloração de grã e vai ver bacilos gram positivos em cadeia, né? Formação de esporo central e isso praticamente você fecha o diagnóstico, tá? Pro gênero. A espécie geralmente está associada a uma caracterização molecular. Tá? Não está aqui no slide, mas vocês já podem considerar, tá? Colocar ali. Por quê? O bacilos, primeiro, testes bioquímicos, tá? São muito limitados aqui. O que, que você pode fazer de diferenciação? Primeiro, quais são as espécies envolvidas? Né? Tem a ver muito que vai te nortear, volta a falar novamente o quê? É a história clínica daquele animal onde foi coletada aquela amostra. O animal com carbúnculo, muitas vezes, o diagnóstico vem necessariamente aí, seja um fragmento de um órgão, geralmente é pós-mortem, tá? Que vem para identificação se foi ou não foi bacilos antraces. Então vem suave, um pedaço de um órgão, tudo mais, você vai semear ali e acabou, tá? Mas você já vem conhecedor daquela história clínica. Um caso de aborto, se foi ou não foi, geralmente pode ser um resto também, um líquido. Placentário, o que for, também você tem que ter bacilos ali, que no caso seria o bacilos cereus, você tem o bacilos liqueniformes também. Então, a questão de diagnóstico diferencial entre espécies no laboratório, ela é muito limitada, ela é pouco utilizada. Então, somente a fins de pesquisa, de estudo mais abrangente, mais intenso com relação ao gênero, e para isso, uma das melhores ferramentas que tem é o diagnóstico molecular.
por meio de PCR, tá? Onde isola um gene cromossomal, lá, o 16S, e aí o PAT faz tipificação. Se é bacilos antraz, se é bacilos cereus, se é bacilos liqueniformes, mucoides, melhor dizendo, tá? Por parte dessa forma, com isso. Então, o que, que importa muitas vezes? Só vocês conhecendo qual é a origem daquela amostra, tipo de tecido, tipo de suave, qual que é a procedência daquela espécime clínica, daquela amostra clínica que chegou no laboratório, isso já te norteia, já sabe que provavelmente pode ser o bacilos antraz, tá? Que é a principal espécie que determina aí no gênero bacilos, tá bom? Por outro lado, você tem alguns testes aqui associados, como motilidade. Lembra que eu falei para vocês, bacilos cereus, ele é imóvel. Então, no teste de motilidade, não tem flagelo, você não vai ser determinado, tá? Então, é feito num caldo, sob visualização de microscópio, bactérias viáveis, você coloca ali, ela não vai ter motilidade. Por outro lado, outra bactéria do gênero importante, que é o bacilos cereus, apresenta uma altíssima motilidade, tá? Isso já pode ser o fator diferencial para a gente observar, tá bom? Com relação a isso. Grau de hemólise, redução do azul de metileno, fermentação de salicina, isso daqui é importante, ó, crescimento a 45 graus Celsius, tá? Bacilos antraz, ele só tem crescimento, uma ampla faixa, até 44 graus Celsius. Então, você pode programar uma estufa para 45, se houve crescimento a 45 graus Celsius, é bacilos cereus. Então, você tem já um fator físico que você pode estar alterando, não precisando de qualquer prova bioquímica, basta um ajuste para você ver se tem um crescimento ou não acima de 45 graus Celsius. Tá? Além disso, outra espécie que cresce acima de 45 graus Celsius é o bacilos micoides, tá? Mucoides, melhor dizendo, toda vez eu confundo, tá? Também cresce, aí no caso serve aí para a questão de... Aqui, ó, entra também a característica de colônia, ó, mucoide, anaerobiose, tá? Bacilos antraz apresenta o dimorfismo, bacilos cereus tem a mesma coisa, não tem esse dimorfismo, tá? Não tem essa colônia mucoide formada, tudo bem? O que eu preciso saber? Essa diferenciação de bioquímica entre as espécies? Não, tá? Isso aqui é mais a cargo de informação na rotina, em alguns laboratórios mais para pesquisa que se faz isso, tá? Mais importante é saber a tipificação, características gerais do bacilos antraz, que é a principal espécie do gênero, tá bom? Tá? É a mais importante. Bom, aqui só listar para vocês quais são as doenças de importância veterinária, tá? E tem aqui bovinos e ovinos, né? Então você tem, olha a quantidade de sinais clínicos que são observados, né? Então, formas da doença do bacilos antraz é justamente o quê? A questão do carbúnculo hemático, né? Então, febre alta, hemático por quê? O que está associado ao hemático? Sangue de alta congestão. Então, uma característica bastante é congestão de mucosa. Então, você pega um animal com um carbúnculo, você vai ter um edema, um inchaço generalizado, um animal edema de face, por exemplo, um ovino, e conjuntiva, mucosa oral, mucosa nasal, também te congesta e pode determinar também hemorragia, tá? Em decorrência de dificuldade. Pode ocorrer hematúria, sangue na urina também, tá? Esses são sinais bem, não específicos, mas bem significativos do carbúnculo hemático. E também é letal, tá? Equinos, bacilos antraz também tem capacidade de infectar. Ele vai determinar um dos piores problemas relacionados a equino, que é cólica. Tá? Em decorrência da via C oral, porta de entrada. Então, ele vai ingerir aquele volumoso contaminado por bacilos. De forma vegetativa, ele vai estar multiplicando, causando lesão, vai ter dano na mucosa intestinal. O que isso reflete? Parado o trânsito intestinal. Então, aí você tem o quê? Processo de cólica, uma das causas, tá? Que pode ser associado. Edema, geralmente no ponto de infecção, e alguns ferimentos podem estar associados com porta de entrada também. E até casos de asfixia, em decorrência também desse edema, tá? Edema, né, relacionado principalmente de laringe, pode estar associado a asfixia, causando a morte também, tá? Suínos já foi associado a lesão também de faríngea por edema, tá? Obstrutivo, podendo ser letal também, mas é muito raro de acontecer, tá? Em suínos aí. Principalmente quanto mais tecnificada a granja, menos ocorre esses casos. Cães e gatos, tem possibilidade? Tem, mas pode geralmente causado por uma asfixia, mas é muito raro. São poucos casos descritos no mundo, tá? No Brasil nenhum caso ainda foi relacionado. Tá bom?
por parte do Bacillus anthracis. Então, a importância dele realmente se restringe a bovino e ovino, tá? Causadora do carbúnculo hemático. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida? Nessa parte do Bacillus? E as outras espécies, Bacillus cereus e liqueniformes, tá? Já são infecções oportunistas. O que significa infecção oportunista? Qual que é a oportunidade que esses patógenos encontram no organismo do animal? Sistema imune altamente debilitado, que está associado com o sistema, com todo o estado fisiológico do animal. Então, mastite bovina, em caso de aborto, por exemplo, eu falei do cereu, está errado, né? O liqueniforme já foi descrito. Então, animais imunossuprimidos, que têm um estado fisiológico bastante debilitado, são susceptíveis às infecções. Sempre lembrando que o liqueniformes e também os cereus está presente no ambiente. Então, pelo passo pastejo, pela própria alimentação do animal, você pode ter essa infecção. Professor, tá bom? Oi. Quais são os sintomas de contaminação? Pelo pasto ou pela água? Pelo pasto. Geralmente, o acesso à água já acaba sendo mais controlado, muito mais fácil de ser controlado, né? Então, por exemplo, um animal mesmo com carbúnculo, obviamente, se ele estiver próximo a um ponto de água, e dependendo da chuva, dependendo do que tiver, esses esporos vão ser levados também para a água, tá? Então, principalmente em região de barranco, geralmente que você tem essa região de declive, você facilmente ele vai ser lavado, a terra vai levar chegado lá no manancial, por exemplo, tá? Mas isso demanda o quê? Contaminações sempre frequentes. Então, animais ali apresentando, liberando uma carga muito grande bacteriana para o ambiente e aquilo ali aumentando, prevalecendo, maior. Sim, sim. E acaba uma carcaça ficando lá. E isso, logicamente, tem a ver com a questão da produção. Então, produção mais extensiva, que você não tem muito controle, observação no animal. Muitas vezes você vai chegar e ver o animal óbito depois de 1, 2 dias, dependendo do tamanho da propriedade, né? Você vai fazer ou não manejo, para que você vai concentrar os animais. Então, só quando você vai fazer um novo manejo nos animais que são criados, principalmente corte, que é criado extensivamente, para reunir para o manejo vacinal, para alguma coisa assim, é aí que você vai ver que o estrago ali já foi feito. Tá? Mas principalmente pelo pastejo. É no volumoso, no pasto que está o problema. Tá? Que é onde o animal permanece mais tempo. É ali que ele vai deliberando, defecando, sendo a própria decomposição do animal morto. Tá? É justamente ali. Tá? E já foram relacionados a intoxicações alimentares também em humanos. Principalmente o Bacillus cereus. Até o nome cereus lembra do quê? Cereais, né? E são muito mantenedores que estão justamente por estarem presentes no solo, então nas colheitas, quando se tem, né? Geralmente as cereais, então você tem colheitas, geralmente em pastos já contaminados, geralmente em grãos, né? Trigo, milho, o que for, tudo mais, levanta também aquele poeira durante a colheita, né? E isso faz com que você, principalmente mecanizada, então isso faz com que esses bacilos também sejam mantidos juntamente ali aos grãos. Né? Então, o acetilmetformina vencendo chega para o consumo humano, já foi relacionado à intoxicação alimentar. Tá? O Bacillus cereus ele vai produzir algumas características semelhantes ao que a gente chama das holotoxinas, lá, daqueles fatores, mas não são idênticos. Mas tem uma capacidade de intoxicação também, em altas concentrações. Então, a pessoa ingere, vai cozinhar aqueles grãos contaminados com essas toxinas e acaba ingerindo. E a intoxicação alimentar está relacionada mais com diarreia. Tá? Associado, não tem muitas vezes o próprio consumo da bactéria, mas sim da toxina que foi formada no armazenamento daquele grão. Tudo bem? Dúvida, pessoal, sobre o gênero Bacillus?